Olá Brasil, tudo bem? Mais um vídeo aqui, um vídeo que eu estava devendo há algum tempo para vocês, é o vídeo falando sobre os potenciais MVPs, dois vídeos abertos hoje, um de MVPs, outro meu Power Ranking após a semana 14, antes da semana 15, e um vídeo fechado só para os membros falando sobre a defesa do Los Angeles Rams, sobretudo sobre o trabalho do Brandon Staley, tá bom? Então se você quer ter acesso a esse vídeo e outros que eu fiz, seja membro do canal, tá bom? Veja lá as regalias, etc. que tem. É muito bacana, você ajuda, porque... Aí, o que, que você fez nesse curso? Porque você quer ganhar mais dinheiro? Não, porque eu quero ganhar alguma coisa, porque com anúncios estava zerando nos últimos meses, o YouTube mudou algumas políticas, enfim, morrou. Não vou entrar nisso. Até porque eles vão provavelmente diminuir os anúncios desse aqui também. Enfim, tá complicado. Bom, vamos lá, falando do vídeo em especial, né? Corrida para o MVP da NFL neste ano. Engraçado que neste ano a gente não teve um cara que disparou, como em 2018 o Patrick Mahomes, né, que no meio da temporada já era meio óbvio que ele ia ser MVP. Também não aconteceu como em 2019, que a gente teve um MVP da primeira metade da temporada basicamente sozinho, que era o Russell Wilson. Aí caiu um meteoro chamado Lamar Jackson mais ou menos no meio da temporada e ele brilhou em novembro, dezembro e venceu com muito mérito o MVP da temporada passada. Neste ano tá um negócio semana a semana, tá totalmente semana a semana. É bizarro o que ele já tá vendo, porque olha, a gente teve uma quantidade de nomes cogitados para o MVP que eu não me lembro da última temporada que isso aconteceu. Só para você parar para pensar, eu vi torcedores sugerindo Ben Roethlisberger para o MVP, nunca concordei, mas respeito. Eu vi torcedores cogitando Kyler Murray para MVP, também não concordava, mas entendo. Eu mesmo coloquei o Tom Brady nessa briga, depois ele entrou em um declínio forte, em passe de profundidade, pressionado, etc. Agora até que jogou um pouco melhor contra a Minnesota, mas teve uma sequência bem ruim. Então, vários nomes apareceram, né? E eu vejo também alguns running backs, alguns wide receivers cogitados, né? Vi pessoas sugerindo o Dalvin Cook, vi pessoas sugerindo o Derrick Henry, vi pessoas sugerindo o Davante Adams, enfim, vários nomes neste ano. Mas o que temos neste momento é um funil, finalmente, e dois caras que devem brigar pelo MVP até o final da temporada. E podem ser co-MVPs. Isso já aconteceu. Em 2003, o Steve McNair, quarterback do Tennessee Titans, e o Peyton Manning, quarterback na época do Indianapolis Colts, foram co-MVPs. Isso pode acontecer. Neste momento, a diferença é um fio de cabelo. Eu vou falar daqui a pouquinho quem seria meu MVP hoje. E ele pode ter uma boa vantagem no sábado, viu? Vamos ficar de olho nisso. Mas antes, meu quinto colocado, que hoje é o Russell Wilson. Eu sei que pode parecer estranho, né? Porque ele não vem em uma boa sequência. Mas eu tenho que considerar o ano inteiro. Tenho que considerar a semana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. É isso. Ele está em derretimento nessas últimas semanas, nessa candidatura ao MVP. Russell Wilson nunca teve um voto sequer para MVP, provavelmente neste ano também não vai ter um voto de MVP, né? Infelizmente, é um grande jogador, deve estar no Hall da Fama, na minha concepção, já venceu um Super Bowl, é um dos grandes quarterbacks da NFL, tem uma capacidade incrível de comandar uma equipe, de colocar o time nas costas, mas passou por uma sequência bem ruim. E essa última derrota contra os Giants, por mais mérito defensivo que tenha Nova York, não fica bem no currículo, né? Então, pensando que Nova York tinha campanha negativa, etc., que Seattle era bem favorito. Então, Russell Wilson, quinto lugar. Meu quarto lugar, essa vai para você que fala que o Kurt odeia running backs. Eu nunca disse que eu odiava running backs. Meu problema sempre foi com contratos muito caros para a posição de running back. E o contrato do Derrick Henry não é um contrato ruim. O Tennessee Titans pode cortar o Derrick Henry após a próxima temporada sem muito impacto na folha salarial. Meu problema sempre foi ter um impacto gigantesco na folha salarial com um jogador que costuma decair de produção por conta do impacto dele. Que sofrem tackles, etc, etc, etc. Vi de inúmeros exemplos. Sean Alexander, LaDainian Tomlinson, Todd Gurley, recentemente. É complicado pagar muito dinheiro para um cara que pode declinar de um dia para a noite. Por enquanto, não é o caso do Derrick Henry, muito pelo contrário. Mais um jogo para 200 jardas terrestres e 2 touchdowns. Ninguém na história da NFL tem tantos jogos assim como ele. O AJ Brown, grande jogador de Tennessee também. O Ryan Tannehill é competente, mas esse ataque é o Derrick Henry. A defesa adversária sabe que ele vai correr com a bola e mesmo assim ele consegue correr. Então tem que colocar ele na briga para o MVP por méritos, tá? Hoje, para mim, ele seria o jogador ofensivo do ano, que é o prêmio que eu dou para os não quarterbacks do ataque. Tem o Travis Kelce nessa bagunça, pode entrar, tem o Turk Hill, tem o Davante Adams, mas hoje, para mim, o jogador ofensivo do ano seria o Derrick Henry e aí eu coloco ele nessa briga para o MVP, embora eu acho que ele não vai brigar. Esses dois nomes, eu acho muito, muito difícil que cheguem ao primeiro lugar. O terceiro, se tiver uma sequência final fora de série, lembrando que o Buffalo Bills ainda pega o New England Patriots, ainda pega o Miami Dolphins, são jogos de certo impacto, né, de certa relevância nacional, porque a briga da AFC está bem pesada entre Dolphins e Bills, o jogo contra os Patriots era no Monday Night Football, é o Josh Allen, né? O Josh Allen chegou a ser um nome cogitado
nessa briga para MVP. O problema é que ele teve aquela sequência bem ruim contra Tennessee, Kansas City e contra New York Jets. Nesses três jogos, ele teve 4 touchdowns em 3 interceptações. Não parece tão ruim. É, pois é. Mas contra os Jets, ele foi bem mal. Né? E é o pior time da NFL. Os outros dois jogos, era para ele mostrar o porquê que ele poderia ser MVP, porque ele estava sendo cogitado para ser MVP e não mostrou. Então ele caiu bastante, saiu dessa disputa, saiu desse top 5, e agora nos últimos jogos voltou, sobretudo depois da vitória contra o Pittsburgh Steelers. Foi muito importante para Buffalo. Buffalo começa a querer se apresentar como segunda força da conferência americana. Segundo lugar e o primeiro lugar, aqui está funilado. Pensei em colocar o primeiro em um empate técnico. É possível, tem argumento para os dois lados. Pode ser que você discorde de mim e prefira o Patrick Mahomes neste momento como MVP. Sem problemas, pode ser que aconteça. Era o meu MVP até semana passada. Pode ser que você concorde comigo e diga que é o Aaron Rodgers. Show de bola. Mas é importante salientar o seguinte. O Aaron Rodgers, ele teve um jogo ruim nessa temporada, que foi contra o Tampa Bay Buccaneers. O Patrick Mahomes teve três jogos mais ou menos, né? Lá no início contra os Chargers, depois contra os Raiders ele não foi tão bem assim, e agora ele teve um jogo ruim, em certa medida, 3 interceptações é muita coisa, ele entrou no jogo com 2 interceptações, de 3 contra o Miami Dolphins, né? Então, eu acho que esse fato de ter sido recente pesa um pouquinho, mas sendo muito justo, é uma diferença de um fio de cabelo entre Mahomes e o Aaron Rodgers. O Rodgers lidera a NFL em rating, lidera a NFL em touchdowns passados e, inclusive, briga para chegar para 50 touchdowns, né? Se ele tiver 3 touchdowns por jogo e 4 e 1, e pode ser neste sábado contra a Carolina com uma defesa frágil, o Rodgers chega a 50 touchdowns, coisa que o Mahomes teve em 2018. O Patrick Mahomes ainda enfrenta a equipe do New Orleans Saints no próximo domingo. Esse é um jogo importante. Imagina se o Mahomes passa para 4 touchdowns, nenhuma interceptação contra o Saints, que é uma das forças da Conferência Nacional e cuja defesa aérea vem melhorando semana a semana. É isso que eu falei. É semana a semana. É isso, meu povo. Espero que vocês tenham gostado. Coloca aí nos comentários quem é seu MVP. Se você discordou de mim, não tem problema. Se você acha que falta algum nome aqui nessa briga, não tem problema. Se você acha que eu esqueci um defensor, por exemplo, tem que colocar o Aaron Donald, tem que colocar o T.J. Watt, não tem problema. Essas listas são bem subjetivas. Essa é a minha lista. E fiquem de olho. Podemos sim, neste ano, ter um co-MVP de um lado e um co-MVP do outro com o Aaron Rodgers e o Patrick Mahomes. Tá bom? Fizemos todo o estrago que podíamos. Um beijo carinhoso para vocês e até a próxima.